te avisem. Muito bem, classe. Hoje teremos geometria. Chamada oral. Chaves, venha para o quadro negro. Escreva o nome da figura que eu desenhei no quadro. Pronto? Olha aí! Olha aí! Chaves, isso não é certo! Só porque o engano é um monte de banhas! Isso não lhe dá o direito de chamá-lo de bola! Monte de banhas, eu não aguento! Para o quadro negro, Kiko! Agora escreva o nome dessa figura! Mas o Chaves já fez isso! Bom, isso é um círculo! Agora escreva! Círculo, prontinho! Responda, Kiko! O que é necessário para se fazer um círculo? Ah, isso é fácil! Precisa ter lona, estacas, picadeiro, palhaços, elefantes! Já para o seu lugar! Não deu! Para se fazer um círculo é necessário um compasso. Muito bem, Chiquinha. Puxa, o seu barriga deve ter usado um compasso para fazer o número. Olha aí! Olha aí! Godinis. Godinis! Vem. Chama o professor. Infelizmente. Diga-me. Quantos graus tem um círculo? Não sei. Aliás, nunca vi degraus num circo. Tá bom. Pode voltar para o seu lugar. Onde já se viu? Me chamar para fazer uma pergunta boba dessas. Sua vez, círculo. Quero dizer... Nhonhô! Olha aí! E dá pra aguentar. Chaves, dia de cobrança. Oh, nossa! O senhor Barriga. Preciso sumir antes que ele me veja. Droga! A Chiquinha trancou a porta! O Barriga Chaves é a minha salvação. Tem gente! A situação é desesperadora. Vou apelar pra Dona Clotilde. Venha nós! Um dia, senhor Mandruca. Você será meu. Pensando bem, a situação não é tão desesperadora. Vou me virar com este lençol. Quero ver ele me encontrar agora. Ninguém em casa. É sempre a mesma coisa. Talvez o Chaves possa me dizer onde o seu Madruga se escondeu. Chaves. Chegou? Mas será que você sempre tem que me acertar quando nos encontramos? Eu queria que eu acertasse quando não nos encontramos. Você viu o senhor Madruga por aí? O senhor Madruga. Aquele que é pai da Chiquinha. É esse mesmo. E quer parar de rodear essa poltrona? Eu lhe dou 10 pratas se me disser onde o senhor Madruga se escondeu. E você, poltrona? Quanto me dá para eu ficar quieto? Não seja bobo, Chaves. Não se pode conversar com uma poltrona. Ela serve apenas para a gente sentar. Que confortável. Agora eu posso esperar o senhor Madruga. Nem que leve a tarde inteira. Esse cara pesa uma tonelada. Não vou aguentar mais tempo. Que desastre! Estraguei o móvel de alguém. Não conte pra ninguém o que aconteceu, Chaves. Eu volto outro dia. Ele já foi. Sim, seu Madruga.
Então vai. Eu escapei de uma boa. O que seria de mim sem a minha esperteza? Aqui vai Chapolin Colorado. Pronto para viver outra grande aventura. O Mistério do Rio. Minhas anteninhas de viril estão captando um pedido de socorro. E parece vir do fundo do rio. Chapolin, ainda bem que você chegou. Estamos aflitos. O peixe prego, ele sumiu. Então não tem mistério. Basta encontrar o peixe martelo. Eu sou o peixe martelo. Suspeitei desde o princípio. Quem foi o último a ver o peixe prego? Foi o seu irmãozinho caçula, um peixe agulha. Estávamos brincando de esconde-esconde. E saiu pra se esconder. Foi a última vez que o vi. Alguém mais estava brincando com vocês? Só o meu cachorrinho. Meu cachorrinho lindo. Meu amor. Vamos resolver esse mistério. Sigam meus bons. Mas está um tipo suspeito. Onde você estava na hora do crime, espertinho? Que crime? Que crime? O rapto do peixe prego. O rapto do peixe prego. E que horas foi isso? E que horas foi? 10 minutos atrás. Não posso ajudar. Não sei de nada. A conversa de sempre. Veja, Chapolin. Parece que ele quer nos mostrar algo. Não sai do país. Ele volta a procurá-lo. Está apontando a entrada de uma caverna. É preciso investigar. Mas é muito arriscado entrar em uma caverna tão escura. Tive uma ideia luminosa. Cuidado, Chapolin. Ninguém sabe as terríveis ameaças que o aguardam nessa caverna. Não temo. Eu vou voltar são e salvo. Um tubarão vigoroso, Chapolin. Talvez um polvo. Ou um monstro submarino. E pior, levei um choque na minha ideia luminosa. E aí, Chapolin? Encontrou alguma pista do peixe prego? Veja com seus próprios olhos. Escondido para namorar o peixe da Chinha. Nessa caverna jamais iremos encontrá-lo. A gente pensando que ele estava brincando de se esconder, danado estava namorando. Não contavam com minha astúcia? Vem para mim.